Três grandes forças partilham o espaço exterior. Piratas, forças especiais e fugitivos. E só uma nave. Será capaz de inclinar a balança? Outlaw Star, hoje na zona Animax. Sempre escolheu o poder de limpeza de Féri. Logo, é normal que também o queira para a sua máquina da loiça. Experimente o novo Féri Ultra Caps. Abra a sua máquina da loiça ao milagre de limpeza de Féri. Bem-vindo à Milan Fashion Week. Desfile após desfile, o cabelo tem de manter-se perfeito. Qual é o segredo do backstage? As lacas Pantene Style. Para penteados que resistem a uma mudança, e outra, e mais outra, mantendo, no entanto, toda a sua suavidade. Pantene Style, as lacas oficiais da Milan Fashion Week. Então, que tal estava a lasanha? Deliciosa! Pedro, dás-me a ajuda? Tanta sujidade! O que é isto? Não sei. Coloquem, já vês, é Féri! Agora ficas aqui sozinha. Apresentamos o primeiro Féri tudo em um com o poder de limpeza de Féri. Novo Féri Ultra Caps. Dissolve-se tão rápido que começa a limpar imediatamente até os restos mais gordurosos. O que acontecerá aí dentro para que fique tudo tão perfeito? Isso também pergunto eu! Abra a sua máquina de lavar louça ao novo milagre de limpeza de Féri. Olá, eu sou tu. Não me olhes assim. Está tudo bem contigo? Feliz com o teu trabalho? Fotógrafo? Parece que sim. Diz que os sonhos são para quando está a dormir, não é? Mudaste! Muda de Iced Tea. Nesti, o sabor da geração Mudaste. Eu gosto do vermelho porque me anima mais do que o cinzento. Eu gosto do verde porque me faz sentir viva. Eu gosto de saber que o verde Neo Blanc Gentil garante uma limpeza profunda, mantendo as cores vivas. Eu gosto do vermelho vivo que faz o meu coração bater. Neo Blanc, a vida de que eu gosto. Tens de carregar aqui. Já percebi. Tens a certeza? Sim. Cuidado. Está a voar. Vai com calma. Ai. Oh. Já te venho ajudar. Ok. Novo Yaris Motion. Tem a tua marca. Com sensores de estacionamento e oferta de ar-condicionado. Eu gosto do vermelho porque me anima mais do que o cinzento. Eu gosto do verde porque me faz sentir viva. Eu gosto de saber que o verde Neo Blanc Gentil garante uma limpeza profunda, mantendo as cores vivas. Eu gosto do vermelho vivo que faz o meu coração bater. Neo Blanc, a vida de que eu gosto.
俺は本物の妖怪になれるんだ。